Lembrei-me de você e senti vontade de lhe dizer boa noite. Com certeza, é maravilhoso nos sentirmos lembrados e queridos. E nada mais precioso do que poder deitar e sonhar. Sonhos coloridos, sonhos tecidos dos tempos vividos, cheios de esperança. Não importa o momento para dizermos a alguém como você, pessoa maravilhosa, que lhe queremos muito bem. Que Deus ilumine o seu caminho, os seus sonhos desta noite, e traga a seu novo dia uma fonte grandiosa de tudo o que existir de melhor. Boa noite. Seja muito feliz. Gosto muito de você. E você, minha criança?
Quando fui ministro, fiz 224 institutos federais, reconhecidos como o melhor ensino médio do Brasil, e colorida, tem a vermelha, azul, laranja, veio neon. Ah, pessoal, falou bonita essa bola, a copa. O mundo vai entrar lá pro meu canal, vai ter vídeo lá pro meu canal hoje. Então, gostou desse vídeo, pessoal? Já vai deixando seu like, se inscreva aqui no meu canal, ativa o sininho das notificações. Até o próximo vídeo. Até a próxima blogueirada 20. E hoje vai ter vídeo novo pro meu canal, vou editar esse vídeo hoje. A surpresa que me deu no Dia das Crianças, Dia dos Adolescentes e Crianças, os dois. Feliz Dia das Crianças, pessoal. Feliz Dia das Crianças, pessoal, do Blogueiro 20, tudo bem com vocês? Exato. Feliz Dia das Crianças, pessoal, do YouTube, tudo bem com vocês? Pessoal, Dia das Crianças, quem é criança, se inscreva lá no meu canal, canal de Matheus Barbosa, Blog 20. De novo, 1, 2, 3. Feliz Dia das Crianças, todas as crianças, se inscrevam no canal do Matheus Barbosa Blog 20. E é isso. Até o próximo vídeo.